Em edição extraordinária, estamos registrando uma chuva agora, 9 horas da noite, em Rolândia, norte do Paraná. Mas parece que é uma chuva passageira. Eu sou nuvem passageira. Só porque eu comecei a filmar, parece que já está passando a chuva. Pessoal, estamos encerrando por aqui esse vídeo e a chuva também está passando.